Bom, galerinha, fazer manutenção aqui numa furadeira da Makita. Ela tá com a bucha quebrada aqui e com o sistema de martelete tudo gasto. Aí a gente vai colocar um sistema de martelete novo nela e deixar ela funcionando novinha de novo. Então essa é mais uma missão para o seu torneiro mecânico favorito. Bora lá fazer mágica, fazer mais um produto reviver aqui.